Fala galera, tudo bem com vocês? Eu me chamo Iago Martins, esse daqui é meu canal de react. Galera, eu vou estar reagindo ao vídeo do canal do Charles Alejandre. E o vídeo que eu vou estar reagindo é YTPBR La Balada em Acapulco. Caraca, eu vi uma porrada de gente falando desse vídeo que tá muito bom editado, que tá incrível, tá ligado? Então eu quero ver se esse vídeo tá bom mesmo, vamos lá, tia, me mostre. E aproveita, se inscreve no canal, ative o sininho pra perder nenhum vídeo do canal, conteúdo de você. Tá bastante gente, esse cara vai estar reagindo a pouco, no pico, beleza? E aproveita que você vai estar lá embaixo, segue nos meus canais parceiros, que são Brutulas, Gabriel Matias e Bozoi. Agora são meus três parceiros. Caso você ainda não conheça o canal dos caras, tá deixando aqui um negócio, se você clicar lá, direcionado pro canal deles. Ótimos react, e recomendo vocês assistir. Caso você ainda não me segue na minha rede, secção Twitter e Instagram, vou estar destinado para assinar a tela pra vocês, caso você queira seguir, ok? Se você tem algum vídeo pra me recomendar, meu caro amigo, comenta aqui nos comentários o nome do vídeo. Vou estar sempre recebendo sugestões de vocês. Em 3, 2, 1 e go! Olha aí, Xax. Chegamos. O que você acha? Sabe que... Ei, para, para. Escuta, escuta. Devolve isso aqui. E você aqui dentro, Xax. Vamos. Caralho, BMW, viado. Desgraçado. Tchau, Chaves. Ah, tá, cara, tô vendo o carro mais. Caraca, México, mané, mandou. Como isso, mano? Não faz sentido nenhum, mano. A edição tá muito boa, velho. Caraca, mandou, mano. Filipô, você tinha razão. Você é o mais ridículo, hein? A gente se vê na piscina? Foi essa, mano, na moral. Será que não dá pra descansar só um pouquinho só? Mandou, mano, ficou legal, mano. Caraca, o vídeo desse do Chai ficou muito legal, mano. Ficou muito bem editado, mano. Mano, eu tava rindo de coisa nada a ver, tá ligado? Coisa sem sentido, mano, eu tava rindo. Cara, ele mandou muito bem na edição agora nesse vídeo aqui, velho. Caraca, mandou muito bem, mano. Ficou incrível esse vídeo, cara. Sério mesmo, ficou muito bom. Muito bom, mano. Caraca. Então é isso, cara. Espero que você tenha gostado mesmo do vídeo. Se você gostou, já sabe. Se inscreve no canal do Chai, que vai estar aparecendo na tela pra vocês. E caso você ainda não for inscrito, se inscreve aí. Vai estar chegando, chegando a 10k, ok? Caso você ainda não assistiu o último vídeo, vai estar aparecendo na tela. Volte, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui.